preparem-se. O que eu quero é performance, punchlines, flow, atitude, métrica. Eu não quero saber, está na hora de evoluir o nível. No ringue, mostra o que vales. Onde há fumo, há fogo. Isto é smoking fucking bars. Como é que é, gera mais uma batalha? Vamos deixar aqui apresentar à minha direita Xisco, Lisboa, Super Vibe. Barulho! E à minha esquerda Flip, 4-5, Massamá, mesma cena da outra batalha. Bora, bora, caralho! Ah, bem, vou dar estas honras. Cara ou croa? O que é croa? Croa? Queres croa? Tímido. Sai croa, quem é que começa? Começa o flap. Começa o flap, barulho para o flap, vamos lá. Chega! Aí, ó. Só antes de eu rimar, façam aí barulho, só para sentir esse amor, é isso, meu irmão. Tira! Ei, yo! O Eddie deu-me o toque. Flap, queres voltar a batalhar? Eu disse, estou pronto, ele disse. Dica no Porto. Queres batalhar com Eddie? Nem precisas dizer o nome. Eu apresentador. Espera. Quem? Vais-me dar o apresentador? Xisco, tu criaste a Smoking e Low Key, deste plataforma a muitos artistas. Eu tenho de lhe dar props. Ele começou com batalhas de live no Insta. Se tu és bom ou mau apresentador, és mais emplastro, ovelha, empasto, mas fica empasto, emplastro, porque ele é zarolho. Isso são pontos de vista. Também o que é que eu estava à espera de um apresentador que tirou curso na net, nas batalhas do Insta? A meu ver, tu criaste uma baliza com barras, juntaste as tuas redes. Até estavas numas jogadas peculiares para goleadas. Eddie, Boeli chegou, já tinham transferências caras. Xisca conhecendo novas caras todos os meses. Pena que para defender essa tal baliza, vocês compraram o Sully para guarda-redes. Para quem não sabe, o Sully é guarda-redes mesmo. Vocês compraram o Sully para guarda-redes. Mais uma assim, esta vai ser pior. Eu não queria ser mau, mas ele bateu-te na batalha... Eu não queria ser mau, mas ele bateu-te na batalha de freestyle, ainda te foi roubar 12 pau. Parece que aprendeste, Xisco, que a vida não é uma disco e és cada vez mais usado para degrau. Disco, escada, degrau. Ok. Referência do Porto, hã? Disco, escada, degrau. Disco, escada, degrau. Ok. Mas agora, ser sincero, o Xisco antes estava em maus caminhos. Mas agora está naqueles que Money Move, tua primeira batalha a sério, tu dá espera com Money Nove. Eu não vou ser hipócrita. Todos temos de comer. Eu sei que tu és humilde, mas o ego sobe. Não. Eu disse todos temos de comer. Isso foi específico para ti. A ver se teu peso sobe. Ganhar uma massa, enquanto ganhas uma massa, não é? Mas os braços dele literalmente parecem massas, tipo o cabelo do Ronaldo antes de 2009. E agora para a minha fêmea do Porto. Este gajo antigamente era conhecido como um murcão. E hoje, um murcão com connects, conhecido por ter braços com a mesma largura que cotonetes. Conhecido por usar uma camisola de manga comprida por baixo de uma curta, tipo que isso dá match. Sério. Tipo que isso dá match. Mas se foda, eu vim aqui para falar deste mismatch, S-mash, tipo Khabib. Eu expulso do Porto, eu expulso de Lisboa, enterro-te no Porto. Vocês vão ver se daqui a uns tempos ele não
Khabib. Khabib, Khabib. A minha rima é para mais 18. Não é uma rima familiar, porque não foi usada. A minha alma é ousada. Francisco é tão fininho, até a alma é uma ousada. Até a alma é uma ousada. Eu falei Khabib, tipo UFC, mas mesmo que aqui o UFC quisesse lutar com tanta droga no sangue, ele não passava no teste da USADA. Ele não passava no teste da USADA. Mas já foda, eu não vim julgar. Já todos cometemos erros, mas nunca cometas o erro de me confundir. Por mais erros que eu tenha cometido, sempre fui um pilar para o que se está a construir. Eu estive lá quando as batalhas estavam a voltar a surgir. Muito antes de tu pensares que ias sequer criar uma liga ou sequer pensar em batalhar, numa altura que ninguém queria batalhar, então batalhávamos uns com os outros, tipo estávamos na rodinha a competir. Eu também vou admitir que se não fosses tu, nenhum de nós estava aqui, esta hora, neste momento, no Porto a cuspir. Mas se eu estava cá, antes, e te inspirei, significa que, de certa forma, até fui eu que te criei. Então olha, meu filho, Francisco, faço isto, mas estou só a ver, não marco por ti, só assisto. Não fica a bater crânio com conquista. Eu ganho a batalha, fico com a tua casa, ainda te deixo com altos na cabeça, tipo, conquisto. Eu vim-te dar punch mais agressiva com o McGregor. Este só ser tão fininho como um bocado de McGregor. Braços parecem antenas, tipo aquela cidade grega. Diz dessa. O Eddie, o Eddie. Tipo aquela cidade grega. E que ideia de merda foi aquela de dizer para que ter boas notas se sou feliz a girar a moeda? É que, ver, eu nem vou gozar com o facto de dizeres isso porque tu também disseste na smoking nunca ias batalhar. Eu prefiro gozar com a ironia do facto de tu teres patrocínio da Get Money. E com tudo o que eu disse hoje, tu parece mesmo que estás a precisar. Quê? Vais dizer que é mentira? Tipo, estás na quarta a olhar para a quinta? Eu não estou a falar de agricultura quando eu digo, vê lá sementes. As minhas dicas vêm como visões de esquizofrenia. Eu sinto já estou a tocar com pau no homem morto a ver se mexe. Que nojo que hoje me deu quando vi que tinha de vir batalhar contigo. Mas valia ter feito como o Flash ou o Joker e ter ido para longe. Eu hoje trago um arsenal cheio daqui, mando-te direto para Londres. Safoda, batalho sozinho, rimo contra mim próprio, simetria completa, como azulejos dos mouros. Eu não subi com cores, já tu tiveste de criar a tua própria liga, senão os teus manos não batalhavam. Não guardes rancores. Uma mão lava a outra, são favores. Tu lavas a do Eddie, os teus manos lavam a tua. E o Sully limpa valores. 12 mil paus. É muita guita. 12 mil paus. É muita guita. Eles falaram com o Sully acerca disso. Ele disse, ah, não preocupa, Xisco. Para ti, mando. Semanas depois, o Xisco preocupado. Então, chegaste a mandar aquela guita. Ah, não preocupa. Foi para ti, mano. O Xisco foi à conta, fez cara feia. Mas não foi porque comeu limão, é porque faltava uma guita e ele queria estar limando. A smoking bars para smoking tars, para arestas, só limares. Tinha sonhos grandes, guita, férias. Querias só limar, mas o Sully disse, essa guita e essas férias. Desculpa, mano, mas só em março. No entanto, à mema, sais à noite, MD, smoly vais, mesmo com esse sumo no sistema, vês que battle comigo, não é um sumo moly sais. Desapareces e com sais viras Wally, não leves a mal. Mas tu és muito azeiteiro. A única coisa que tens relacionado ao Porto é que também treinas a tua performance no Olival. É que tu és muito azeiteiro. Tu és muito azeiteiro. Sempre com aquele cap Google, aquele que não site. E que ideia de merda foi aquela? Yeah. E que ideia de merda foi aquela de usar só uma luva preta no vídeo da entrega de prémios? Parecias o luva de Nike. Yeah. Bora lá, caralho! Bora lá, caralho! Ouve, mano! Houve manos que nunca saíram da casca, tipo um houve mano, mas o fulano aqui quis dar chance a qualquer mano que se cola a ele, tipo um imã. No entanto, não posso julgar tanto. Eu ia batalhar com o Guga. Ainda bem que ele fez como o pai e disse: vou só ali comprar tabaco num instante.
Ficou distante e não voltou. Ainda bem, porque era descer de nível e o mundo dá voltas. Agora posso batalhar com quem lhe criou. Estás a ver? Eu não fui muito mal para o teu tropa, até foi uma rima porreira. Eu podia dar uma rima que não Sara, como dizer que a namorada do Guga é a Sara e eu falei um bocado dele a ver se lhe dou carreira. Eu falei um bocado dele a ver se lhe dou carreira. Façam aí barulho, façam aí barulho. Eu falei um bocado dele a ver se lhe dou carreira. Mas se foda, não é só o Guga. A tua crew também só segue bala de uma arma do Rambo. Anos no ramo, são folhas diferentes, não confundas. Ele diz que há muitos anos a virar frangos. Provavelmente vivências minado com os manos perdidos em águas fundas. Todo passado. Se foda, Xisco, isso é só o passado. Mas espera, eu falei virar frangos, águas fundas. Vocês já percebem porque é que ele já não serve para nado? Se tu vais a nado, eu vim-te mostrar o que eu aprendi com animais à minha volta a oscilar no barco. Leve-te para o pé de Noé. Mas ele vai-te expulsar, porque batalhar comigo é remar contra a maré. Acabas perdido no mar a tentar ver que mar é. Ou então acabas perdido na terra do Porto, tipo marega. Tipo marega. Tipo marega. Faça aí barulho, faça aí barulho. Ficas perdido tipo marega. Se foda, eu também não vou ser injusto, não vou dizer que não mereces estar aqui, se que eu já estou a ficar nervoso. O Eddie disse-me ia pagar o almoço. Não é irónico? Disseste que ia haver bife. Parece que cheguei atrasado. Porque ele só me deu o osso. Eu queria um colosso. Eu queria um colosso. Ele disse, eu sei, Flap. Estava a ver a lista de adversários, pá, foda-se. Queria dar algo melhor, mas... Depois o X colou-se. Façam aí barulho, façam aí barulho. Foda-se. Depois o X colou-se. Eu queria dar algo melhor, mas depois o X colou-se. Eu não sei que mal fiz para comer mal fixe. Eu queria marisco e deram-me um gajo que não é grande nem é real. É petisco. Safoda, não queres ir para o conflito. Eu sou maluco, chamo-te para o estúdio, faço-te o convite para apanhar os vírus. Isso é easy e bem pior que Covid. Quem percebeu, percebeu. Easy e bem pior que Covid. Eu sei que tremeste com essa dica de Covid. Eu sei que tremeste com essa dica de estúdio. Eu podia falar a verdade. Mas não quer causar distúrbio, porque ele é o xisco fininho. Já treme só com o vento. Eu dou só no ventre, a ver se ele se desventa, tipo um porco. Ainda meto um espelho à tua frente e digo que estás fashion para o local. As tuas tripas estão à moda. À moda do quê? À moda do porco. Está fechado. O fim estava tremido. Quando eu puder. Flip, tu és peixinho! E aí, faça aí barulho, faça aí barulho, faça aí barulho! Bora, Flip, eu trouxe-te uma rosa! Não tem pétalas, não tem espinhos, esta é uma flor de prosa! Ela tem sílabas, ela tem ritmos, esta é flor que prova! Para matar alguém batalha não é preciso pólvora. Para morrer alguém batalha não é preciso pólvora. Até porque eu já estou morto, Flip. Eu sei que prometi rasgar-te todo, mas eu não sei se consigo, Dred. Esses dois meses foram fodidos, boy. Eu vi a morte, eu vi amigos serem detidos. Eu vi corpos, ouvi gritos. Senti corações aflitos. E no meio desses atritos acabei por me esquecer de ti, Flip. Desculpa, Flip! Eu sei que devia mudar a postura. Tratar como uma ganda puta. Dizer que gostas de dar na fruta. Mas eu estou de luto, Flip! Minha deusa tinha a vida pelo um fio e já não há novelo. Meus irmãos a ver as horas pelo tornozelo. Como é que eu vou ter cabeça para escrever batalha se a dor que eu sinto do peito é bem maior que o do vosso cotovelo? Bora lá, caralho!
responde aos meus problemas, boy! O assunto é battle rap, então há que promovê-lo. Mesmo sabendo que há gente que repudia o meu rosto. Desvaloriza o meu posto. Na cabeça desses bonecos eu sou o oposto do que é esse posto. Mas queres saber, meu boy? Eu estou-me a cagar. Eles podem dizer que eu sou ec. Por mais merdas que vocês falem, eu continuo a ser a cara do battle rap. Sabem... Sabem porquê que eu sou a cara do battle rap? Quê? Sabem porquê que eu sou a cara do battle rap? Porquê? Porque quando estavam todos com o colo apado à espera da nocaute, fui eu que me enchi de tomates e dei a puta da cara pelo battle rap. Se eu estou aqui... Se eu estou aqui não é por sorte. Tudo uma questão de visão, ambição, união, sacrifício. É disso que se trata. Perguntei ao Eddie Pirata. Ele próprio se cansou de procurar o tesouro. Então ele próprio teve que pôr o X no mapa! Boa dica, mano. Boa dica. Boa dica. O nosso objetivo, boy, evolução. Escalar etapa por etapa. Se for preciso calar umas bocas pelo caminho, tranquilo, nós calamos. Chapada de luva branca. Vai ser tapa atrás de tapa. Se for preciso matar uns battle rappers pelo caminho, só para desbaixar o ego, tranquilo, nós matamos. Vais ver maca atrás de maca, desde que nós aparecemos, tem sido vaga atrás de vaga, para que esses battle rappers apareçam e nos tragam barra atrás de barra. Pois isto é smoking fucking bars! Eu não sou battle rapper, mas este é o meu forte, boy. Calar quem me subestima. O fedido é dar tudo pela cultura e ser subestimado por quem tu estimas. Mas é, agora vamos a ti, Flip. Agora sim, Flip, tu és peixinho. Óculos escuros, rabinho de bebê na carta, és mesmo ar de betim. Hoje vais enfrentar-me, boy, até te borras, quase que aposto que até já deste um peidinho com o menino. Depois da batalha vamos ter de pedir à mama Flepa para limpar o cozinho do menino. Estás fedido, hoje eu domino. Meu rap parte o focinho. Se des para esperto, eu dou para esperto, não uso os punhos ou fuzil. Tiras-me a pinta, quando a minha tinta é melhor que a tua, a qual nem sinto. Flete, sou puto estúpido, hoje eu vim estar com o cinto. Boy, tu és fraco, eu só te finto. Se achas que me vence, isso é do tinto. Flete, teu rap está cheio de falhas. Boy, tu só me ganhas quando o Zá fizer o pino. Eu vou meter o gajo a fazer o pino. Próxima batalha ele vai dar o pino. Cá estamos nós no Porto. Bem-vindo à caça, hoje eu vim chateado. Vou meter este dread no espeto e fazer porco assado. É melhor posto a salvo. Se não faço ti banquete, meu ganda batanete. Seu lino dependente. Por mais batalhas que tu faças, vais ser sempre podre para cacete. Lamento seu pseudo-trapper drogado. Nunca vais ser bom nisto, por isso dedica-te ao fado ou fica calado. Nem te compares a mim, porque comparaste a mim é a mesma coisa que comparaste a um abichanado, de eito, covado. Boy, há diferenças. Por exemplo, eu sou frito, és só queimado. Eu sou mestre, tu aprendiz. Tu vieste para ser falado. Eu vim porque isto me faz feliz. Boy, isto é tudo o que eu sempre quis. Fruto de pensamentos produtivos. O meu objetivo? Andar na lua. Tu só estás a dar monólogo nos teus objetivos. Boy, há diferenças. E deixa-me expô-las aqui. Eu quero fazer algo pela cultura, tu queres que a cultura faça algo por ti. São exatamente essas diferenças que separam o osso do MC. Não, não, não. O MC do Anabi. Porque tu não passas disso. Aqui o parça peca por dar passo atrás, tipo, tá num passa disso. Alguém que peça pelo passar a rimar em vez de encher-se, chouriço. Falei, porque tu traz é lixo. O que eu trago é ímpar. Um round, mas isto é três ao limpo. No ringue, arranco-lhe um fim. Bora, bora! Mais uma. Fala com ele. No ringue, arranco-lhe um rim e ponho um fim ao tipo. Que nem sei se é feio ou é escroso. Ele nem tem fé no tipo. Damas nem dão fé no puto quando ele quer ir ao pito. É que elas olham para a tua pinta de gunabete e dizem Flep, deixa disso. Mas e a tela em branco começa ao limpo, boy. Lindo brinco fica a folha com o limpo, com carvão divino, vindo do alto. Alto, alto. Bora, bora, bora! Bora, bora! Tela em branco começa ao limpo. Lindo brinco, fica a folha com o limpo, com carvão divino vindo ao limpo enquanto afoga o corpo em vinho tinto. Me venho tanto neste íntimo infinito que fez de mim gigante.
Olha, eu já escrevo como um mito, por isso mesmo frito canto. Visto como um frito e posto num canto, como um oposto a um ser humano de sangue. Mesmo não sendo humano, ando, tropeço e depois levanto manco. Boy, eu sou punk do meu banco, mas tive que me fazer titular. Pus as mãos no volante e fiz a turma circular. Todos unidos a formar uma força em singular. Minha knowledge difícil de assimilar, não vais encontrar assimilar. Isto é escrita do bipolar, impossível de simular. Poesia que veio para ficar, não nos podem dissimular. Não entendes para assassitar, não é impossível tu me ganhares. Não preciso de panos para desmaiares, ponho sílabas a partir molares. Isto é a minha identidade, boy. Não mudo nem que me peças ou parto. O teu cérebro em peças até ele fica destroçado. O que eu escrevo tem um teu amargo. É nessa amargura em que tu tropeças. Então não me venhas com pressas que estás daqui derrotado. Eu trago a escrita de Camões. Fez o valete comer Vanessas. Quando a usas, só te fecas. Por isso é que rimas todo borrado. Tantos te têm apoiado, boy. E eu stresso com essas merdas. Como é que o mundo é tão redondo e tanta gente pensa quadrado? Dread aqui a tua escrita manca, boy. Salta-te a tampa. Meu rap é sal na garganta para a mente, sal na caplanta. Que o puto maia capote. Caneta baila com tanta. Potência que sai, oh my god. Capeta deu uma dinâmica. Ele veio até mim com uma lâmina. Para eu lhe oferecer a tua alma, fazer do teu crânio cerâmica. Boy, eu não fiz num pacto. Nós temos outra mecânica. O meu negócio é com Deus, o diabo a mim só me chama. Quando for para fazer a cama, de quem só quer para aqui fama. Quando isso é só toque e foge, é aí que o teu ego inflama. É aí que ele me passa a faca e diz xizé chuca. Pera, deixa-me recapitular. Fala com ele. Atira. Bora, mais uma assim. Chama. Inflama. É aí que o teu ego inflama. É aí que ele me passa a faca e diz xizé tu quem manda. É aí que eu corto o pescoço de rebas com muita garganta. Quem é que eu sou, Flep? Depois desta metáfora, diz-me quem é que eu sou, Flep. Deixaste de ser X apresentador, hoje eu sou o ceifador. E vi dintar a sentença de quem só estraga o barrel rap. Agora respeitas o meu momento. Quando eu falo, o people cala. Eu ando a fazer barulho e silêncio ao mesmo tempo. Muito rígido. Está fechado agora. Está fechado. Gera, vamos ouvir o júri. Bora lá. Pelo menos percebemos. Grande batalha, vamos começar aqui com o Eddie para saber a sua opinião. Bora lá. Epá, vamos começar pelo Flep. Flep, eu acho que entraste para dar bem. A performance estava tipo clean mesmo, que já bateu a performance, bons duplos sentidos, boas rimas, estavas com uma boa vibe, boa energia, foste engraçado, foste super forte, estás a ver? Mas depois, quando chegou mais ou menos depois da metade do round, começaste a cair um bocadinho e quando o teu amigo começou a dizer as rimas, isso passou para o público, estás a ver? Perdeste boa energia. E acho que aí que cais um bocadinho, mas em termos do resto, que estiveste super forte, eu acho que se não fosse aquela parte final, foda-se, dizia que era um grande round mesmo. E foi um bom round, mas faltou aquela cena, estás a ver? Em relação ao X, pá, não nada a dizer, mano, esquece, mano. Calaste muitas bocas, tipo, as pessoas falam, muita gente falou que ah, o X não dá com o apresentador, tem que sair, foi o jeito dele, ele criou essa merda, quer dizer, o homem cria a cena do nada, ninguém acreditava nessa merda, como ele disse, e depois para vir uma pessoa atrás dizer não, o X não merece estar lá, mano. Para mandar o X vai apresentar a sua lacantera. Conversa é essa, mano? Estás a ver? Acho que falaste bem, mostraste, mano, é a tua personalidade, mostraste que és um rapper, mano, e meteste coração nessa merda, curti para caralho, como os judinos dizem, um zero muito simples. Ora bem, Flep, curti à brava a tua cena em geral, mano. Acho que tens uma escrita muito forte. Contudo, sendo assim já direto, acho que chegaste ali a um ponto a meio do round em que já estava a embrulhar um bocado e em que já não me estava tão a cativar tanto. Pá, não sei se era dos nervos, se é o cansaço. Depois também o facto de ele estar a dizer as dicas também é mesmo, isso não reparou-se. Estás a ver? Não ficou muito bonito, mas acontece, mano. Também não é um crime. Relativamente ao X, mano, mal ele entrou, a reação foi completamente diferente por parte do público e eu quase que consigo dividir a cena dele em quatro atos diferentes.
Ou seja, eu acho que tu também, eu consigo levar ali um caminho, ter quase uma história, estás a ver na tua cena, apesar de ser viral, claro. Mas na cena dele eu reparo que ele entra, começa a falar primeiro das cenas que passou, nos últimos meses, depois sim, começa a dizer o que é que trouxe para ti, depois chega ali a uma parte em que ele entra numa escrita, que eu considero aquilo pá, o terceiro ato, ele entra ali numa escrita em que eu me identifiquei mesmo à brava, mano, e no fim levou-te ali para o inferno um bocadinho, e foi assim hardcore. Mas curti ambos, só que dou a vitória ao Xisco, e notou-se pelo público. Como é que é, como é que é? Onde há fumo, há fogo, já sabem. Barulho, silêncio, família, já sabem, é assim mesmo, estamos aí. É assim, batalha de uma ronda é sempre mais difícil de avaliar, mas o que é que eu senti? Eu acho que tipo, o Flap foi mais direto ao assunto da cena da battle, de esmagar o adversário, só que senti que estavas... começaste a ascender e depois decresceste uma beca em termos de performance. Tu entraste bem da bem, tipo, a falar do físico dele, a falar dos braços são tipo cotonetes. E depois também desta dica do Solina Baliza, acho que foram duas grandes punchlines. Mas eu acho que como foi só uma ronda e são dois rounds compridos, eu senti que ali nota-se mais queda. E o Xisco, eu senti que ele começou a, ele primeiro começou mais em baixo e começou a subir, mas onde ele começou mais em baixo... foi mais em cima do, da decadência da parte do último, aliás, dos últimos minutos do Flap. Ou seja, o último round do Flap estava a ir abaixo, mas onde o X começou estava mais acima que a cena do Real Talk. E eu pensei, pá, o X está da ganda Real Talk, é muito bonito, mas ele também tem que tentar esmagar o adversário. Ele fez isso, deu-lhe uma ganda punchline que é a dos a fazer o pin. Eu acho que o entertaining conta bem no battle rap. Eu acho que o Flap tem mais punchlines, mas acho que também isto aqui toda a gente tem que se mentalizar que o battle rap também tem que haver entertaining, é como um rapper, a gente não é o melhor rapper que faz, o rapper com melhores dicas faz os melhores sons, o entertaining também conta bué, e acho que o Xisco conseguiu superiorizar-se por aí também. Por uns milímetros vou dar a batalha ao Xisco, 1-0, mas estão os dois de parabéns, ganda battle, mano, ganda battle, yeah, yeah.